estamos mostrando aí um plantio de cana lindo, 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 aí todo, todo exuberante. Que variedade é essa aqui, homem? 4764. Tá focalizado aí pra tá, tu? Tá, tudo tranquilo. A variedade é 4764 aqui, 40. Plantado em Buscaú no mês de junho. Tudo com enraizador, biozime. Aí produto fornecido pelo senhor? Guilherme. Pois é, e o seu Fernando, qual é o resultado que o senhor está tendo com os produtos? Os. Como é que se chama? Os produtos aí é fornecido pelo senhor. Pelo senhor Guilherme? Não, está perfeito. Pode falar que o senhor não está sendo, já que o senhor não quer ser visto, os porque a menina. Perfeito, o Biozime, ele fez o teste aqui comigo há 3 anos atrás e hoje em dia é o carro-chefe, entendeu? É 100% com ele, Biozime, e com outros produtos, o Regente, Nativo, enfim, tudo em fundo de sul. Calcário e tudo mais. Pronto, mas você aí ratificando as palavras do seu Fernando, quais são os produtos que você ajuda os produtores de cana de açúcar a desenvolver melhor qualidade na cana? Quais são os produtos aí? O produto hoje, carro-chefe da companhia, é o Biozime, que é um bioestimulante de base hormonal. E como o Fernando falou, a gente fez um teste aqui há 3 anos atrás. Resultado esse que vem dando certo. E a gente tem essa parceria aí no plantio de inverno a verão com ele aí. Muito bem. Aqui estamos nos aproximando aqui já do pessoal que faz a colheita. Que equipe é essa aí? Kione? Essa é parceira. Ah, essa é do parceleiro, né? É, parceleiro. Quem é o parceleiro? Zé Pequeno. Seu Zé Pequeno, alô, alô, seu Zé Pequeno, Buscaú, né? Aqui já é Paris. Aqui é Paris. Aqui é Paris. Ah, foi nessa ponte aqui, seu Fernando. Aqui tem uma ponte. É onde era no. Aqui não é o açude, não era o açude, não. Você vai passar pelo açude agora. Não, vou passar pelo açude agora. Aqui eu. Sim? Antigamente era o açude aqui, DG Paris. Ah, e quando o Zé Pequeno pegou, abriu, tá? Porque inundava essa área todinha. Ah, fez falta aqui. Pra mim, eu fiz um agora. Essa semana eu concluí o açude aqui, um novo açude que estou fazendo uma irrigação por gravidade com a pressão de 14 bar. Estou conseguindo lá colocar 5 aspersores, canhão e molhando por gravidade, entendeu? Você vai ver agora. Muito bom, muito bom. Pois é, então naquele açude ali, né? No rabo daquele açude ali, eu carregava a cana de seu. Era um moreninho, um rapaz. Seu Augusto. Conheceu o seu Augusto? Augusto, eu comprei a parcela dele. Ah, ele ainda vive? Não, acho que sim. Eu sei que eu carregava a cana daqui. Então ali era a ponte de pau. Isso aí é o açude que o senhor fez? É. E ele está fornecendo água por gravidade, né? Está substituindo. Então eu sei que eu vim ali. O óleo desse está substituindo a energia. Substituindo a energia e óleo desse. Aí, ó. Açude ainda tem mais peixes, né, seu Fernando? Fundo. Os peixes pro pessoal comer aí, que o senhor deixa o pessoal pescar. Eu lembro isso aqui, eu lembro isso aqui. E. É. Ele tá descendo por 1.400 metros, com 140 metros de altura. Mas olha. Porra, ainda dá só uma paradinha aí. Vamos. Pra dar uma olhada mais a contento, né, seu Fernando? Pronto, pronto, pronto. Vamos, seu Fernando, fala um pouquinho desse açude. O que foi que o senhor fez esse açude? Bom, esse açude, a finalidade dele era fazer irrigação aqui perto, tá? Eu estou fazendo renovação. Sim. Só que quando eu vi, ele dá uma altura muito boa e eu consegui levar a encanação com 1.400 metros e chegar lá embaixo com a pressão de 14 bar. 14 bar eu estou irrigando com 5 aspersores tipo canhão, fazendo essa irrigação sem custo de energia e sem custo de óleo diesel. E aquela e ainda sobra aquela aguinha ali? Ainda sobra essa água todinha do daqui e sobra lá também. Ou seja, os dois sangradores. Dois sangradores.
É, rapaz, aqui o senhor tá aproveitando e preservando, né? Já plantou um bambu aí. Bambu para não ter erosão. Para não ter erosão. E aqui ela se projeta por aí abaixo. Quer o peixe, Kione? É. Tá novo. Ficou bom isso. Muito bom. Muito bom. Ó, sangue aqui, ó. E tem minador. E tem minador d'água, seu Fernando? Tem minador. Tem dois sangradores. Aqui. E lá. E esse cano tá descendo cheinho, cheinho. Cheio. Cano de 3 polegadas. 3 polegadas. Isso foi um teste, mas estamos querendo colocar aqui um cano de 6 polegadas, entendeu? Descer com 6 para lá aumentar a irrigação. Isso aqui tanto o seu. É aqui só experiência. Né? É, irriga a cana, como também o eucalipto. Possível. Mas muito. Eucalipto não, eucalipto é mais plantio de inverno. Aí não existe. Ele sustenta bem, né? Rapaz, maravilha, maravilha. Olha o eucalipto do lado de lá. É. Tá vendo? Olha lá. Não é? Eucalipto, cana e mata nativas também. Muito bom. Kione, você tá só. Deixa eu falar um pouquinho aqui com o Kione. Você tá só colhendo as canas ou tá plantando também? Tá continuando com o plantio? A gente tá colhendo, tá plantando, adubando, irrigando, fazendo tudo, não para não. Não para não, né, Kione? É um processo contínuo. É, atrapalha. Mas o forte agora é a colheita, né? É a colheita. O plantio é só um caprichozinho para fechar aqueles blocos mais fracos. É, você tá colhendo uma média de quantas? É por quinzena ou é por mês? É por dia? Por semana a gente moe 5 mil. 5 mil. É. Só aqui em Capim-Canela? Não, é nas quatro frentes, né? Nas quatro frentes. É. Qual é a usina que mais você fornece? JB. JB, né? Mas tem outras também, né? Tem JB, Petribu. Petribu tá mandando para Petribu também, né, seu Fernando? Tá. Abração aí o pessoal da Petribu, André Nereu, meu amigo, André Nereu. Quem o senhor destacaria, seu Fernando, mandando um abraço para Petribu? Doutor Clóvis, seu Nereu. Clóvis, seu Nereu, seu Nereu. O homem das estradas, gente muito boa, né, seu Nereu? Eita, me deu um amigo da melhor qualidade, o André. Mas para JB não ficar com ciúme, porque JB, aquele seu amigo de JB vai ver e vai dizer: você só fala em Petribu, né, Fernando? É você que falou. É agora. Foi você que pediu. Com a JB também. JB tem muita gente especial. Mas um, somente um. Ah, um não pode, senão os outros não. São todos de lá da JB, uma equipe muito boa, desde os agrônomos. Ao pessoal do tráfego, administração geral. Seu Jaime, seu Carlos, seu Marcos, assim. Todos eles. Todos eles. Daniel Beltrão. Daniel. Daniel vai ficar com ciúme. É esse que eu queria que o senhor destacasse, Daniel. Daniel, ele vai ficar com ciúme, viu? Daniel é ciúme. E meu amigo particular, seu Fernando, doutor Fernando, seu xará. Fernandinho, alô, seu Fernando, meu abraço. Seu plantio de verão. Com gravidade. Com aquela água daquele açude que o senhor mostrou ali. É. Tudo por gravidade, né? Aqui é. Realmente. Por gravidade. Aqui realmente é gravidade, viu? Agora, para aumentar a pressão, se o senhor quiser aumentar a pressão, o senhor pode nascer ali do açude, um cano ali. Puxar aí uns 100 metros de cano de umas 6 ou 8 polegadas, aí ela vai chegar aqui com uma pressão e tanto. Deixa eu só aumentar ali na saída do açude a espessura do cano, né? Aí quando reduzir aqui, ela vai dar uma pressão extraordinária. Açude, Fernando, fica um pouquinho mais. É porque não, aqui está quase na altura do açude, quase que tem açude, aí não está batendo bem. Mas lá embaixo ele bate com 5 canhão desses. Sim, Maiga. Mas se o senhor nascer ali do açude, tá bom. Tá boa. Ele bate com 5 canhões. E ela devagarzinho assim, ela molha bem. Olha, demora mais um pouco. É sem ninguém, esse bicho é bom. Eu não consigo pensar a marca, né? Uma crescida. Eu digo assim, na saída do açude lá, o senhor aumentando a grossura do cano lá,
aí vai reduzindo, aí ela vai aumentar mais ainda a pressão, né? Aqui ainda estamos no engenho Parins. Isso. Contraste do paisagem linda. E mais lindo ainda desse plantio aí novo, né? Essa cana. Num verão desse ela tá com a exuberância dessa, né? Eucalipto. O senhor tá com quantos? Lote, como é que se chama? Esse ano eu acho que concluí uns 500 hectares de eucalipto. 500. Isso aí o senhor espera 5 anos? 5 anos? Espera isso tudo? 6 anos. 6 anos, né? Próximo ano já começa a colher os primeiros. A ter madeira com espessura de quantas polegadas? É muito relativo, depende muito da. E ali o senhor pode dizer. Depende muito do terreno, da fertilidade do solo, entendeu? É muito relativo. E pode tirar tudo, né? Pode tirar a partir de estronca. Você a partir do segundo ano, você já pode tirar para estronca. Ia fazendo um raleio, tirando para estronca e deixava o resto para depois. Tirava uma linha e deixava uma outra, entendeu? Aí, com 5 anos, isso é geralmente quem faz isso, tira com 10 anos, deixa só para madeira. Aí com mais 2 anos você já tirou uma linha. Aí, com mais 2 anos você tira salteado cada um. Aí quando for com 10 anos você tira ele todo para madeira de lei. Madeira de lei não. Madeira para móveis, para essas coisas, porque ele fica muito com o tempo muito grande. Aí, 10 anos você tira, o que você tira? No final vai ser umas 500 árvores. Ele equivale mais do que seu plantio todo, como se fosse já tivesse colhido duas vezes de 10 anos, porque é tudo árvore grossa, com uma extensão muito grande, entendeu? E dá pra tudo, né, seu plantio? Inclusive eu via lá no Rio de Janeiro. Aqui o plantio novo desse ano, né, cara? Tô vendo. Muito bom. Pois é, eucalipto. O senhor sabe o nome dessa variedade, não? É 544 tem várias. Eucalipto tem uma infinidade. Uma infinidade de variedade, né? Muito bom. Estamos nos canaviais de Pernambuco. Cana de açúcar, cana de combustível do futuro. A única fonte renovável de combustível é a cana de açúcar. Eu queria entender, seu Fernando, porque os governos, nossos governantes, não se voltam, né, para a cana de açúcar no sentido de usarem nos nossos automóveis o álcool, o etanol, né, produzido da cana de açúcar, e isso alavancaria, né, o emprego, os empregos, né, e sem falar também na venda de automóveis e as peças para tais, né. Então as usinas, além de ser fonte de formação de diversos profissionais, estaríamos também preservando, né, o meio ambiente. Não estaríamos poluindo o meio ambiente. Como é o nome daquele lugar ali, Sra. Engenho Contra Sud. Contra Sud, estamos chegando. Essa aqui é a área que a gente consegue irrigar da altura de lá para cá, dá 140 metros de altura, do açude para cá, consegue bater com 5 aspersões aqui. Olha só. Sempre canhão, entendeu? Ela vem, ela chega aqui numa velocidade 14 bar, uma pressão relativamente alta, né? Muito aqui boa. Precisa 3 bar para umas pessoas daquele tipo canhão, segundo o pessoal da irrigação, né? 3 bar já funcionava, ele chega com 14, já bate. Isso o senhor precisaria de um motor de quanto CV para chegar com essa pressão? Quatro cavalos, né? Com uma bomba muito boa, né?
Não, não, normal. Normalmente, você com o motor na sua aceleração normal, com a encanação normal, é isso que eu quero saber. Quantas cilindradas no motor precisaria, ou a bomba de quanto para dar? Cilindro, né? Já faz esse serviço, né? Ideal seria que seja. Mas, pô, tem que dar 5 aspensores, seria um motor. 5 canhão seria um motor de 6, né? 6 cilindros. Mas veja. Que economia. Veja que economia, né? É muito bom. E aqui são parceleiros, né? Sítios. Não. Aqui é contra Suri. Contra Suri ainda. Esse é morador. Ah, seus moradores, né? Ainda tem moradores com sítio, que são coisa rara de se ver, né? Mas em algum lugar, como o senhor, ainda preserva esse sítio, essas pessoas no seus sítios, plantando, né? Sacana de fevereiro. Já vai pra faca agora. Vou cortar agora a semente, né? Mas que um pouquinho mais no fim da safra daria pra moer também, né? É. A moagem tá aqui. Essa aqui, que frente é essa aqui? Que onde? Não, a frente, eu não tenho assim, frente 1, frente 2. Não, aqui é a frente de contra-sude. Ah, essa aí tá carregada, essa trela, como diria meu irmão Marcones. As trelas estão prontas. O trenzinho tá ali pronto. Tá só esperando o caminhão, né? O bate e volta. Chegar aqui, ele desatrelar, acho que vem vazia. E atrelar nesse bitrem aqui, né, Zé? Muito bom. Esse aqui é outro sítio, né? Contra-sude também. Ai, tudo bom. Está o rádio? Sim. Vamos chamar. Quem é aquele operador da Bel? Kione? Caíca, alô, Caíca. Aquele abraço, Caíca. Os apaixonados por Bel de Miniri. Chame no rádio aí, seu cara. Mais curto escritório. Tá ligado? Tem que conferir. Tá escutando, seu Reginaldo? Vai responder. Deu uma pra gente testar melhor. Deu uma paradinha e desligue pra gente ver. Pra gente ouvir. Tá escutando, seu Reginaldo? E pra encerrar esse vídeo, momentos finais desse vídeo, estamos aqui no alto do engenho Contra-sude, mostrando para vocês essa exuberância de paisagem. E ali, ó, as duas torres, é conhecida também como Torre Gêmea, seu Fernando? De Buscaú? É, pois é. As plantações de eucaliptos do Dr. Fernando Miranda. E participação especial do Guilherme. Alô, alô, Guilherme. Alô, alô, Guilherme. Aquele like. Alô, alô, Kione, vem cá, Kione, falar um pouquinho aqui pra gente. Não, Kione. E ali estamos vendo aquela queda d'água, é lá o. É lá o açude onde a gente passou, Kione? Pode ver que é tudo. Tá bem. Ah. Já é, vai pra dentro. Agora. Mais bonito ainda está a plantação, a nova plantação das canas aí crescendo com todo vapor, o plantio aqui da parte superior. Eita, aqui é que está linda, linda, linda de se ver. Muito mais cana para a próxima moagem 2020-2021. É. Você é o homem trabalhador, né? Não tem. Terra tem demais, mas ele.
não tem opção de terra de planície, tem que usar essa topografia que já vem se plantando há muitos e muitos anos, né, Savana? Preservando uma área e continuando plantando as canas em outras áreas. Parabéns, seu Fernando Miranda. Muita cana aí para JB, Petribu e as usinas do Anjo. Vamos embora. Muito obrigado. Não esqueçam de dar o seu like.